Acho que foi. Beleza. Che passione! Che talento! Purtroppo è quasi sicuramente un falso. Não erra duas vezes, não. Tô certinho. Certinho no caixote. Pouca bala só. Vão vir por aqui? Tá em cima.
diário do oficial, o Abade parece ocultar muito mais do que parece. Fica daí, meu querido. Vou destruir esse tanque aí. Me deu um tiro só. Tadinho, vou pôr por cima. Pega minha arma aqui de novo. Agora dá, né? Acho que dá pra me vir por cima aqui. Mate Pierro, cá. Já tô dominado mesmo pelos nossos amigos, amigozinhos.
Vai atravessar aqui, hein? Isso é tudo. É tudo que eu tenho direito, dá uma vasculhada aqui ainda. Aí ainda, mano, sim. Que você tinha dormido. Cara, é zica no pântano. Ó, tem mais dois caras aqui, hein? Hoffentlich kann ich heute Nacht schlafen. Vicky? Hey, baby. Cadê esse outro maluco? Isso será muito útil. Beleza, maninho. Obrigado aí pela companhia, mano. Muito thank you pela companhia. Tá quieto, seu bosta. Chamou a atenção dos outros ali, velho. Toma. Perdeu até a respiração, ó. Non ho mai capito questo artista, mai. È così pedissequo, ma che cosa pensavano? Passou outro, explodiu na granada. Tadinho. O outro não conseguiu nem correr da granada, velho. Explodiu. Bom, os caras dali de dentro não viram nada, né? Acho que peguei tudo o que pude. Uma revistada. Vai, bem. Dá pra ver se pela janela ali, hein? Já vi como vou entrar, hein? Dá pra me explodir a explodir a parede aqui também. Tamanho da arma.
Acho que o Sard tá preparado ou nem? Parkour, parkour zero. Nossa, que da hora, mano. Vamos morrer, né? Que guria. Nem tô preparado, não. É louco, velho. Tem um cara aqui, ó. Não sei se ele tá em cima. Acho que ele tá em cima. Ele tá ali em cima. É sniper, ó. Ah, vou dar um jeito de pegar ele lá, né? Nossa, é um sniper mesmo. Fica vendo ele camperando. Olha que bonitinho. Pode haver um atirador lá. Preciso ter cuidado com armadilhas. Nossa, foi stealth. Viu que ele colocou bomba? Ó. Ó. Armadilha. Matar na faquinha, mano. Matar na faquinha, matar na faquinha. Na faquinha ou na pistola? Perigoso, você tem que ser stealth e olhar tudo ainda. Olha lá que bonitinho. Olha lá. Ah, que bonitinho. Na faquinha. Você que manda. Olha que bonitinho, ó. Só camperando. Vou enfiar peixeira na goela dele. Olha então. Ó, certinho na goela. Tchau. Não deu nem pra revidar. Te aproveita. Poucas balas. Aproveita e faz isso aqui pra avisar que eu tô chegando. Quase sem balas. Os caras vão enxergar um sniper aqui que tá matando todo mundo. Sacou? Aqui. Melhor encontrar munição. Use da gun. Vamos, use da gun é melhor. Tadinho, tava tomando suco de laranja ali. Levou uma só. Tem mais. Pode ser suave. Tadinho, tava tomando suco de laranja. Agora que os Dinelli sabem qual caminhão leva as obras de arte, podem preparar sua emboscada. Nossa. Cara, é um gênio, hein, velho. Marquei pros caras ir lá e fazer emboscada pros caminhão. Dá uma denúncia pelo telhado. Tem um cara aqui, ó. Nossa! Foi muito cruel, velho. Ixi, cadê o corpo dele? Cadê o corpo do cara? Mentira que o corpo do cara pro corpo lá pra baixo.
Já pelo menos aquele maluco ali, ó. Ficando sem munição. Pegar pelo menos ele, ó. Cadê? Deve vir pra cá. Vou usar arpada aqui. Tome. Quer cabotar eu? Uma facada no lombo. Não dá pra saber se os caras estão aí em cima ou tá embaixo. Os caras estão tá todos embaixo. Droga, quase sem munição. Nossa, tirei o pescoço do cara do lugar. Como que mata? Não tem mais. Agora tem. Volta a cabecinha. Nossa, Bertão. Parece uma rã. Quanto cara aqui, velho? Tem mais outro ali. Agora ele tem a manada inteira. Foda que o tiro dos caras dói, velho. Vai tentar pegar o posto, ó. Vai subir aqui, ó. Ó, com o Zé Costinha, Zé Costinha. Ó, Zé Costinha. Não tome com o Zé Costinha. Caralho, quase matou ainda. Tiro dos caras dói, mano. Per la carta Roma. Seu criador. Acredito que você tenha algo para seu bom amigo, senhor Dinelli. Matei o senhor Dinelli. Ah, mano, vamos descer lá e resolver já com esses caras, vai. Já matei o sorte dele mesmo.
pelo texto do Sword dele ali. Mais nada aqui. Dá uma opada nessa salt minha aqui, velho. O Lula tá uma bosta. O terço. É o bastante. Pra aparecer ali. Não há mais nada para encontrar. Atrás de você. Nossa! Enfiou o nariz dele pra dentro. Vertiu o nariz dele, né? Ixi. Que ia fazer aqui? Encontra os documentos aqui dentro. É em cima, hein? Aqui, ó. Como é que o cara subiu lá? Será que é aqui? Perdido. Acho que é aqui, ó. Certeza. Opa! Cofre. Documento aqui, dinheiro, tá. Espero que dominamos esse mapa aqui. Só no ponto, quase morri. Agora tem que ir aqui para finalizar a missão. Aqui ou aqui mais a gente finaliza, mas a gente vai passar aqui primeiro pra gente fazer essa daqui, mano. Oh, não, a gente fez todas as missões do mapa. A gente fez todas as missões do mapa. Só faltou esses dois aqui de baixo, aqui, ó. Deu certinho na hora. Toma ali. Já chega, né? Ah, já chega de inimigo já. Tem uns trocentos pelotão aqui, só aqui. Ué, maluco? Por que eles são malucos? Acho que peguei algo útil. Peguei TNT. O que é pra fazer aqui? Encontrar documento.
Embaixo da escada. Que lugar é esse? Olha que louco. Por isso que é bom você fazer as missões tudo. Por isso que é bom você fazer as missões tudo do jogo, velho. Acho que tá ali em cima. Parece um tipo de uma tumba. Isso mesmo, é um tipo de uma tumba mesmo. Eu daria pra ter entrado por aqui, ó. Será que sai da casa? Eu só tô andando, não tô vendo se tem armadilha, né? Ih, eu saí dentro da casa, velho. Documento aqui, ó. Uma lista. Vou voltar. GG, completamos todas as missões. Agora eu só saí do local e... Ah, era. Tá bom, Renan, gameplayzinho esse mapa aqui. Agora vai pro próximo mapa. Meu personagem morre de cansado agora, né? Nossa, tem cara ainda. Morrer de cansado. Leva tiro, mas porra, todo cara vai morrer de cansado. Pra ver o batimento cardíaco do boneco. Já era, né? GG, mamizinho. GG, peguei até um terço do cara.